jogada da boa. Mexe de costas. Dois metros menos um centímetro. Sei, não entendo. Tem uma moça presa na gaiola. Opa, e agora? Ô, Jimmy Delgado, o cara é mágico, hein? Duas na rede? Grande bola do cara. Ele já tinha feito uma mágica antes, é a segunda já. As estatísticas, duas mágicas. 30-15 sacando a Araújo Zelaios. O game, primeiro set da final de duplas do Aberto de São Paulo. 4-1 para Bruno Soares e Jimmy Delgado. Faz mais uma defesa incrível aí. Vou voltar a passar. Todo lado da rede, Brian Dabu e Horácio Zelaios da Argentina. Easy game point para Soares. Grande bola do Bruno Soares. Que pancada. 40-30. Aqui do Ceballos, mas tomou a passada para a de Bruno Soares. Ficou fácil para o Bruno. Iguais. Bruno Soares vai receber. Ele escolheu, reconvocou para receber o saque de Ceballos no breakpoint. No breakpoint ou não? Exatamente. Escolheu receber. Boa definição essa, hein? Primeiro saque. Muito bom, Japa, muito bom. Belo saque de Horácio Ceballos, mas com uma passada maravilhosa do Bruno Soares. Ele se garantiu. Quebrado o saque outra vez de Horácio Ceballos. 5-1 para Bruno Soares e Jimmy Delgado. Primeiro set. Mas foi um bom saque, né? Mas tomou um revés ali. Fantástico. Sacando Jimmy Delgado. Para fechar o set. O que tá vendo o pessoal aí? Segundo saque. Sétimo game, primeiro set. Decisão do Aberto de São Paulo 2008. Teve 8. 15-0. Bruno Soares acabou saindo da bola na pancada de Horácio Ceballos. 15-0. Calma aí, Japa. Não quebra não, cara. É público. Grande bola de Bruno Soares, saque angulado. E Bruno Soares matando o smash com tranquilidade, 30-0, 2 pontos da vitória no primeiro set, nessa decisão de dupla. Belo saque de Jimmy Delgado. Belo saque, Ceballos pegou na madeira, a bola subiu, subiu e não passou pela quadra. Triplo set point. 40-0. Thank you.
Fizeram tudo ali, de tudo, Jaime Delgado, Bruno Soares olhando, Smash, uma aula de tênis. Mas o Dabu tirou da cartola essa bola. 40-15. Set point número 2 para Jaime Delgado. Vence com o saque aí, Jaime Delgado e Bruno Soares, vitória no set inicial, 1-7-0 para Jaime Delgado e Bruno Soares. 6-1-0 no jogo, contra a dupla argentina, contra a dupla Branda Bu e Horácio de Bahia. Já é o segundo set que veio na cobertura da Aberta de São Paulo 2008.